Yuri, quero ver agora desse goleiro. Quero ver. É agora. Bora lá, vai. Eu quero ver quando entrar o goleiro oficial aí. O goleiro oficial aí. Bora. Bora, Yuri. Bora, Yuri. Ei, Yuri. Bora, Roberto Carlos, vem! Bora, Roberto Carlos! Vai, antes que o Yuri vem! Bora! De novo! Eita! Não! Bora, Yuri! Bora, Yuri! Eita! Bora, John Michael! Bora, John Michael! Primeiro rasteiro, vai! Isso, menino! De novo! Bora, primeira, vai! Aí, ó! Ei, tá vendo aí vocês tudo aí, ó? Não é uma pra cima, tá vendo? Cadê a outra? Pega a outra ali, ó. Bora, John Michael, domina ela. Bora, domina ela e traz. Vai, cadê a outra ali atrás? Vai! Bate no gol, demora não. Bora, vai pro meio, vai! Pro meio! Bora ver, pega essa bola! Ah, meu pai, uma bola dessa, ó! Bora, Pedro! E agora? Bora, John! Vai, John! Ei, meu pai! Bora, Yuri! Vai de gol! Olha lá, Roberto Carlos! Eu quero... Bora, Bruno! É pra matar o goleiro, Bruno! Lógico! Aí, ó, vai do rebote! Bora, Pedro! Fica bom, velho! Ei, goleiro, meu pai do céu! Goleiro! Entrou goleiro! Ó, tá difícil chamar o goleiro oficial aí, vocês quatro. Tem que ter uma vaga aí. Eu também? Exatamente. Tá tomando gol, tem que defender. Ó, o goleiro não sabe como é que tem que defender. Não pode. Goleiro, tomar gol feio, né? Não pode. Aí tem que ter isso no gol. Tem que defender o máximo. Vamos lá. Bora lá, John Michael. Bora, minha estrela. Quero ver. Ei, Yuri. Yuri, sai daí, Yuri. Bora, John, quero ver. Ah, John, não vai ser lá bom, não. Você é ruim. Bora. Vai, Bruno. Bora, Bruno. Aí, olha o goleiro. Agora eu quero ver esse goleiro aqui falou que é